que eu digo que a mesma equipe que tratou o consultante, ela pode e deve também fazer o pós-tratamento, né? Criar seus métodos de acompanhamento. Hoje em dia, a gente, com a pandemia, a gente descobriu que existe a internet. Então, muita gente que tinha dificuldade, tinha medo, né? Tinha neofobia de tecnologia, de internet, foi obrigada a lidar com a internet e descobriu. Tinha muita gente que tinha medo e preconceito. Não, isso à distância não dá. Depois descobriu que dá, tem muitas coisas boas. Presencial é muito bom, mas tem vantagens e desvantagens. O EAD, por exemplo, nós estamos no ambiente de EAD aqui, também é muito bom. Tem vantagens e desvantagens. É a mesma coisa que a apometria de um grupo, né? Um grupo e do terapeuta isolado. Ok? Então, hoje em dia com esses métodos aí, Zoom, WhatsApp, Facebook, você pode fazer um acompanhamento, né? Dar um suporte moral, até energético, espiritual, para a pessoa à distância. Usando a tecnologia também. Ficou mais fácil, né? Todo mundo aprendeu um pouquinho mais nessa pandemia. Alguns pontos desaprendeu, né? Mas eu não vou entrar no mérito, não. Bom, poucos grupos se preocupam com o acompanhamento pós-tratamento apométrico. Eu digo o seguinte, cara, tem muitos grupos que eles gostam de ver a fila. Eles ficam orgulhosos da fila. Nossa, meu grupo é muito bom, olha a fila que tem aqui procurando a gente, tá? Então, isso aí é pura vaidade, né? A gente sempre tem que pensar nas pessoas, tentar diminuir as filas, obter mais resultados. Cada um que se questione, que pense, que se avalie, né? Então, vamos lá. Uma desvantagem, um ponto negativo um pesar da apometria é que não exige, para você ser um terapeuta apômetra, não exige nenhum conhecimento básico de ciência. Aqui eu estou agora indo para o paradigma cartesiano, academias de ciências, né? O científico. Não exige conhecimento sequer básico de ciência, muito menos de física quântica para praticar. Você não precisa saber nada de física quântica. Aí o professor lá passa o doutor Quantum lá do Quem Somos Nós Dois, né? Quem somos, do filme Quem Somos Nós Dois, a animação, o desenho animado ali do doutor mostrando a experiência de dupla fenda, pronto, resolveu, sem física quântica, está resolvido, né? Aí falou do spin do elétron, um gira para o norte, outro gira para o sul, e acha que acabou. Bom, isso também não importa se entende, se não entende, tá? Porque os conceitos da física quântica são muito legais, mas eles são muito complexos, são muito profundos. Não há necessidade nenhuma de estudar física quântica mesmo. Eu acho que o que existe aí mais em torno da física quântica é um marketing falso também, tá? Para dar uma aura de ciência, tá? A um sistema holístico, ok? Não é você mudando o rótulo, né? Usando quântico no nome do livro, no nome do curso, que vai dar um respaldo científico para aquilo. Não é. O que é científico do ponto de vista do rigor do paradigma cartesiano, nunca vai aceitar enquanto não tiver provas conclusivas. Ponto final. Então, quando a gente está pisando no espiritualismo, consciência, você nem precisa se preocupar com isso ali, não. Você vai estudar energia, passe, chakras, a mediunidade, né? Estado vibracional, práticas bioenergéticas. Você vai estudar tudo isso aí, que é o suficiente para você ajudar teu paciente. Você nunca vai chegar lá para o teu paciente e falar assim para ele: ô, meu filho,
Você já viu a experiência da dupla fenda e o fóton lá quando era observado? Não vai. Ele não tem que saber disso, nem você não precisa. Ah, mas eu gosto de física quântica, eu tenho curiosidade. Não, tudo bem. É bom porque se expande o intelecto e a gente tem que fazer a reforma íntima, inclusive a reforma íntima, a parte intelectual, a cultura, o aprendizado também faz parte da reforma íntima. Né? Tá? Mas a nossa sociedade é toda voltada para o intelecto. Né? Então é para a leitura, para o estudo. Embora a maioria ainda tenha pouca leitura, seja preguiçoso, a sociedade é voltada para o intelecto. Em matéria de educação emocional, a humanidade é zero. Em matéria de educação energética ou bioenergética, do pretérico, chakras, autodomínio energético, somos zero. E de plano mental também, somos zero. Então a gente tem muita coisa para fazer, muito caminho para percorrer. A apometria no planeta Terra está mais avançada, é no Brasil mesmo, e ainda é uma geração fetal de fetos. Ela está apenas engatinhando. Gente, cada um atira para o lado, cada um fala uma coisa diferente. Na hora que tiver já um consenso, isso vai demorar um tempo, isso faz parte do processo, porque não pode ser forçado, tá? Porque senão vai aparecer um e outro dizendo que eu sou o dono da apometria e é esse caminho que eu acho que tem que ser seguido. E o cara quer empacotar, quer engessar e que todo mundo entre na apometria dele, porque a dele é que é boa, a dele que é verdadeira, a dele que é a suprema, que tem aqueles nomes pomposos. Não é o caso. A parte aberta é bom que nos dá liberdade. Aí, dando a liberdade, cada um segue o quê? O seu discernimento, a sua lucidez e o seu nível de cosmoética. Se o cara tem uma cosmoética mais profunda, ele é mais rigoroso nisso que está aí, ele vai tomar mais cuidado, vai ser ponderado, e eu acho que aí ele vai emanar um campo áureo, um campo energético, um campo vibracional, que nós, todos que somos sensitivos aqui, eu sou, você é também, a gente vai conseguir perceber uma energia de substância, substância cosmoética, uma energia de consciência, de verdade, não na verdade que sai da língua dele, do ego dele, mas daquela que ele está captando, processando e elaborando para nos ofertar. Então, quando a gente perceber, aí a gente fala, pô, as ideias desse cara é legal, vamos pegar essas linhas gerais dele e vamos, né, fazer adaptação ao nosso contexto. É sempre legal você contextualizar, não precisar de seguir as coisas como se fosse um GPS, o rigor de um mapa. Né? É o universalismo, é o despreconceito, é o abertismo mental, o abertismo emocional que a gente está falando. Tudo isso que nós estamos conversando é o quê? São ferramentas, né, para a apometria. Ferramentas para um melhor desenvolvimento terapêutico. O que acaba caindo o quê? No autoconhecimento, na própria nossa reforma íntima. Aqui é legal que eu estou falando sem doutrina. Eu não sou espírita, não tenho religião nenhuma, não tenho doutrina nenhuma. Né? Eu vou imitar a fala de um amigo meu, um espiritualista aí muito famoso, muito amigo meu. Ele fala assim, meu coração é devasso. Né? Eu amo todos os mestres, todos os avatares, Jesus, Buda, Krishna, né? Todos os livros sagrados são legais, todas as doutrinas são boas. O problema é que quando o ser humano ele vai interpretar a religião, a doutrina, o conhecimento do mestre, e ele distorce aquilo pela falta de lucidez dele, pelo ego dele, pela emoção dele, né? Pela falta de cosmoética dele, e assim vai. Então, vamos ser devassos universalistas, vamos ter o coração mais devasso, né? Nesse sentido, né? Do amor universalista, vamos ter a mente mais devassa, abrir mais o intelecto e trabalhar mais no plano das ideias. Isso é muito bacana. Né? Então, o último item aqui da lista dos pesares da apometria. A apometria pode receber um nome
Eu pus aqui, em verdade, uma extensão, apometria X. A extensão é o X, ok? Então, ela pode receber uma extensão no nome que você quiser batizar, por mais esdrúxulo que seja. Por exemplo, apometria do unicórnio rosa. Né? Ó, meu filho, a apometria do unicórnio rosa leva você para a 15ª dimensão, né? E evolui ali o seu DNA e não sei o quê. Então, levar para a 10ª dimensão, aí a pessoa que é simples, que não entende nada e que não tem discernimento mesmo, né? Que pode ser induzida a K, ali, ou aqui, a X ou a Y, para uma pessoa que tem mais confiança, que tem mais malícia e que tem mais conhecimento e uma ética relativa, ela pode ser induzida a falar assim, não, abrir um portal para você, seu DNA já evoluiu aqui e você já está na 5ª dimensão, e ela ainda sai feliz falando assim, por efeito placebo, não, estou me sentindo muito bem, estou me sentindo melhor. Né? Toda terapia, se eu inventar uma terapia aqui agora, uma terapia da sopa de pedra britada, e começar a atender, primeira coisa, tem o efeito placebo. O efeito placebo vai atuar. Essa terapia não existe, não é verdade, eu acabei de inventar. É uma metáfora, é um exemplo, é um modelo, né, didático. Aí a pessoa vai tomar a terapia de sopa de pedra britada e vai falar assim, né, nossa, já estou me sentindo melhor. Isso é o quê? É o efeito placebo, é um problema do organismo, da consciência dela também. Aí, quando eu estou ministrando a sopa de pedra britada para ela, estou desejando a cura dela, porque eu quero que a minha terapia de pedra britada, mesmo sendo fake, eu quero que faça efeito nela, o que eu estou fazendo nela? Eu estou jogando as minhas energias nela. Quando eu estou jogando essas energias, são energias boas, mesmo a terapia sendo falsa. E esse é o segundo fator. Então, eu estou jogando minhas energias como se eu estivesse dando um banho de energia, um passe nela. É? Nisso que daí. E ainda tem o terceiro item que eu esqueci. São três itens que todas as terapias, você pode inventar uma terapia, igual eu inventei essa terapia engraçada aqui, para dar de exemplo, tem três coisas que todas têm, independente da técnica. O reiki, o cura prânica, a apometria, né? A consulta médica, a consulta com psicólogo, todas têm essa que está aí. Tem o efeito placebo, tem o efeito energético, ainda tem o terceiro, me desculpe, que eu esqueci, mas eu vou pôr o link do vídeo em que eu falo dessas três características, num vídeo que já está pré-gravado também, e vou ofertar para vocês também. Tá bom? Me perdoem por essa falha. É aquilo que eu falei. Né? Sou melhor para escrever. Então, acabei a lista dos pesares da apometria. E vamos aqui ver a lista das bênçãos da apometria. Então, uma coisa que eu achei legal na apometria é que ela foi encampada, né? No início. Lembra que eu comecei falando que a apometria germinou no meio espírita e trouxe todos os preconceitos espíritas. Mas ela também foi encampada pela Umbanda. E a Umbanda é muito legal, é muito universalista. Ela é muito brasileira mesmo. Né? Dando acesso aos corações mais simples da população brasileira. E como eu me preocupo com as pessoas, sempre me preocupo com esse fim da linha, independente do método, independente do grupo, do nível sofisticado do intelecto, a gente tem que servir as pessoas, tem que atender as pessoas. Então, isso é uma coisa muito bonita, muito bacana, que a Umbanda fez pelas pessoas. Tornar mais acessível. O Espiritismo está muito elitizado, está doutorizado, virou uma casta superior, uma casta elevada. Né? Então, você vê os escândalos, os problemas que a gente teve aí esse ano de 2019, mas deixa para lá. Então,
A apometria, outra coisa boa, foi também encampada por terapeutas holísticos profissionais. Aquele cara que aplicava reiki, aquele cara que já era psicólogo, aquele que ministrava jorei, aquele que já era espírita e acabou querendo ajudar as pessoas, aquele que já trabalhava no auxílio fraterno, né? Então, isso é uma coisa boa, porque trouxe mais opções, trouxe mais possibilidades. Porque tem gente que não se importa em entrar lá no ambiente espírita e ser atendido numa mesa de apometria no espiritismo. Tem gente que não se importa de ser atendido numa mesa de apometria na Umbanda. Mas tem gente que se importa. Eu não entro no centro espírita, né? Eu sou, de repente, um católico radical, um evangélico fanático, eu não entro lá. Mas aí, quando tem um terapeuta, tem um psicólogo, já tornou acessível para ele. Isso é muito bom. Eu não tenho que ficar condenando nem julgando o radicalismo ou o fanatismo dele. O objetivo é, né, levar coisa boa, levar tratamento, levar soluções às pessoas. Gente, isso é cosmoética, ok? Então, essas pessoas são mais profissionais. Eles estudaram mais, eles estão mais focados naquilo. Então, a ética clínica deles é melhor. O paciente não vai ser exposto, ele, de repente, pode ligar, vai receber um atendimento mais contínuo, uma atenção mais dedicada, né? Ele se sente menos desamparado. Ali rola também um apoio emocional. Será que o terceiro item que eu estava esquecendo é justamente isso? Um apoio emocional, um aconselhamento psicológico também, é um suporte psicológico que você acaba, que o terapeuta acaba dando para o paciente. Mesmo no caso da sopa, da terapia da sopa de pedras britadas. Aí está o terceiro item, me lembrei, né? Então, aquele profissional, ele é mais preparado do que o indivíduo que só tinha escola de centro espírita e era médium lá, leitor de Kardec, leitor de Evangelho e nunca estudou nenhuma ética clínica. Entende o que eu estou falando? O cara não faz por mal. É falta de informação e falta de formação, né? Então, foi encampada por terapeutas holísticos, profissionais, propiciando mais profissionalismo e universalismo, atingindo um público não religioso, que prefere pagar e ter um atendimento mais capacitado. Claro que tudo há limitações e há vantagens. Mas o que acontece? Às vezes, o cara é espírita, ele entra no centro espírita, ele frequenta centro de Umbanda, mas ele não quer enfrentar aquela fila de 1 quilômetro e um atendimento que vai demorar 2 meses. Ele prefere pagar e ser atendido mais imediatamente, amanhã, semana que vem, ou a filha dele não está legal, ou ele está com problema na família, e o cara quer pagar e pode pagar, não é uma coisa boa, não é mais uma opção. O terapeuta pode cobrar, deve cobrar, é justo. Ele só tem que ter um atendimento digno, fazer um atendimento cosmoético, né? Porque espírita, religioso também, nessa mania, que tudo que tem que ser de graça é um paternalismo cego, né? Cego, surdo e mudo. E não tem problema nenhum. Você tem que receber pelo serviço que você está oferecendo. Agora, deixa eu te dar uma notinha à parte aqui. Eu vou até desviar do assunto apometria. Agora vamos falar aqui de assunto de atendimento holístico, né? De atendimento de reiki, de curso de reiki, de jorei, cura prânica, constelação familiar. Tem gente cobrando cursos, preços absurdos, preços imorais. Eu acho que quando a pessoa tem profissionais que são ótimos, competentíssimos, não tiro o mérito deles, mas eu acho que se esses profissionais também não se preocupam um pouco e uma parte, um trecho, para as pessoas menos prósperas, tá?
Eu acho que a cosmoética deles está falha. É uma coisa que tem que ser avaliada em contexto. A minha análise aqui é genérica, não é um julgamento, tá? Porque, né, tem gente aí fazendo constelação familiar e cobrando R$ 3.000, cobrando R$ 1.000. Não, tudo bem, né? Há quem queira, quem possa, quem mereça pagar, quem precise, tá? Mas isso é uma elitização, uma realidade brasileira, ok? E tem muita gente também mentindo, enganando e fraudando ingênuos inocentes e cobrando aí um absurdo por isso que está aí. Então, fica levantada essa questão cosmoética para nós refletirmos. Não é para chegar a conclusão nenhuma, tá? Então, a apometria é multidisciplinar. Né? Quanto mais profissionais diferentes a gente tiver ali cooperando numa equipe apométrica, um médico, um psicólogo, um clarividente, um clariaudiente, um médium de incorporação, um intuitivo, um de psicografia, um que tem parapsiquismo de clarividência à distância, clarividência viajora, né? Outro de ectoplasmia e materialização. Então, ela pode receber um reforço, né, humano diverso e um reforço multidisciplinar, né, da parapsicologia, da psicologia, da medicina, né, de florais, de homeopatia, né, de reiki, de coisas que nós já conhecemos. Agora, não é para fazer colcha de reparo, mistura e balaio de gato. Isso tem que ser coordenado com certa inteligência, porque estão fazendo bagunça aí também. E cada um segundo suas obras, né? Conforme a Matias falou. Então eu terminei as duas listinhas.